Vamos fazer o seguinte exercício envolvendo os vetores. Leia 10 números inteiros e os imprima em ordem inversa da que foi lida. Então vamos começar, vamos ter que ler 10 números inteiros, senão eu vou precisar de um vetor de 10 posições. De inteiros. Então coloco aqui int v 10. 10 posições de inteiro. Como já sei quantas posições são poucas posições, eu vou usar a alocação estática, que é simplesmente dizer a quantidade que eu quero. E eu vou ler esses valores, então não vou precisar inicializar aqui, porque eu vou ler esses valores. Para ler esses valores, eu vou precisar de uma variável de controle. Vou usar a variável i. Então, por enquanto, vou fazer aqui um for, um para i variando de 0, enquanto i for menor que 10, e mais mais. O que, que eu vou fazer? Vou ler os 10 valores. Scanf percentual de é comercial vi. O que é VI? Porque quando o I for 0, eu vou ler a posição 0. Quando o I for 1, eu leio a posição 1 e assim por diante, até o 9. Então, a parte de ler está feita. E agora, a parte de imprimir. Vou copiar aqui o mesmo for. E aqui, vou trocar esse scanf por um printf. Vou colocar aqui um espaço e tirar esse é comercial. Que eu leio e escrevo, só que ainda não estou fazendo o que a questão pede. Que é escrever na ordem inversa. Vai ler e vai escrever na mesma ordem que ele foi digitado pelo usuário. Uma dica importante para quando a gente está programando é que, como essa parte aqui de input e output é chato de ficar digitando, então vamos trocar esse 10 por um número menor. Vou trocar aqui, por exemplo, por 5. Se funcionar com 5, mas se funcionar para 10, vai funcionar para 1000. Então não vou ficar testando, digitando toda vez que eu vou testar o código, ter que digitar 10 números. Posso até diminuir mais, mas vamos ficar com 5. Então vou executar e aqui eu vou digitar 5 números. 3, 4, 5. E aqui ele escreveu os 5 números que eu digitei, só que na mesma ordem. Tá, vamos inverter isso aqui. Existem várias formas de se fazer isso. Primeiro, eu posso inverter aqui, no lugar desse i, ir contando de 0 até 5, eu posso fazer ele fazer ao contrário. Então, eu tenho que começar do 4, porque o vetor só vai até 4, e fazer ele contar enquanto for maior ou igual a 0. Seria a última posição. E, em vez de i mais mais, i menos menos. Tá, isso aqui resolveria para 5. Executar e testar. 1, 2, 3, 4, 5. Ele imprimiu na ordem invertida. 4, 5, 4, 3, 2, 1. Tá, e agora que está funcionando, eu vou trocar isso aqui para 10. Então, eu coloco 10 aqui. E aqui, no lugar de 10, de 4, é 9. Então, agora ele funciona para 10 números. Vou testar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui ele imprimiu na ordem invertida. Essa é só uma forma de se fazer essa questão. Claro, também posso inverter a ordem que eu leio o vetor. Tá no mesmo. Posso ler o vetor. Posso ler o vetor de trás para frente. Primeiro ler a posição 9 e por último ler a posição 0. E vai funcionar da mesma forma. Vou estar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Funcionou da mesma forma. Né? O que eu não posso fazer é inverter duas vezes. Se eu inverter duas vezes, menos com menos dá mais. Se eu inverter duas vezes, tem uma dupla negação. Eu volto a ser o que era antes. Se eu ler invertido aqui e ler invertido aqui, claro que o resultado não vai ser o esperado. Escreveu na mesma ordem que eu digitei. Então não faz sentido isso. Então essas são soluções em que eu não altero o conteúdo do vetor. De uma vez lido, ele continua sendo, só na hora de imprimir é que eu imprimo em outra ordem. Mas se a questão fosse um pouco mais difícil, né? Se a questão exigisse que você invertesse a ordem no vetor, né? Eu não quero só imprimir em uma ordem inversa, eu quero inverter o conteúdo do vetor, explicitamente. Então, eu quero que na hora de imprimir, imprimir na mesma ordem, mas eu quero inverter o conteúdo do vetor. Então, eu vou ter que fazer alguma operação aqui entre a leitura e a escrita para inverter esse vetor. Como é que eu vou inverter esse vetor? Eu vou fazer um for para o i que varia de 0, enquanto o i for menor do que a metade de 10, vou até a metade e mais mais. E aí eu vou fazer uma operação de swap, que é o quê? Trocar uma posição por outra, trocar o primeiro pelo último, o segundo pelo penúltimo e assim por diante, até o meio do vetor. Para fazer esse swap, eu vou precisar de uma variável auxiliar do mesmo tipo da célula do vetor. Então, eu vou fazer aqui esses swaps. No caso aqui, eu vou pegar o auxiliar
que vai receber a posição do vetor, a posição i, e o que tiver na posição i vai poder receber, por exemplo, se o i for igual a zero, é a primeira posição, ele tem que receber a última posição. E a última posição é 10 menos i, perdão, 9 menos i. Essa é a última posição. E quando o i for 1, que é a segunda posição, ele recebe a penúltima, que é 9 menos 1, que é a oitava. E assim por diante, quando o i for 2, que é a terceira posição, ele vai receber 9 menos 2, que é 7, que é a antepenúltima posição, e assim por diante. Então o i recebe essa, o valor dessa posição, o valor dessa posição vai receber o auxiliar. Assim estou explicitamente invertendo os valores que estão no vetor, não só alterando a entrada e saída. A entrada e a saída estão de 0 a 9. Vamos executar e testar se funciona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui nós temos o vetor invertido. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Observe que eu só faço até a metade, claro. Eu pego o primeiro e troco o outro. Se eu continuar além da metade, depois da metade eu vou estar desfazendo o que eu fiz antes. Então, só tenho que fazer aqui até a metade. Vamos resolver mais um exercício. Leia uma série de 10 números inteiros e imprima uma série com os acumulados. Ou seja, o primeiro número é o primeiro, o segundo deve ser a soma do primeiro com o segundo, o terceiro a soma do primeiro com o segundo com o terceiro, o quarto a soma do primeiro com o segundo, o terceiro e o quarto, e assim por diante. Ou seja, os valores acumulados, que é bastante comum em análise estatística. Então aqui eu já tenho a minha estrutura, que eu mantive do exercício passado, porque é um vetor de 10 posições, eu vou ter que ler os valores, em seguida vou ter que imprimir os valores. Só falta o miolo aqui, que é fazer o acumulado. Como vamos fazer esse acumulado? Vamos fazer aqui mais uma vez o for. Lembre-se que na aula de loop eu falei que o for seria a estrutura que você vai mais usar. E aqui está o porquê. Então, vamos fazer um for invariando de 1. Não vou começar do 0, vou começar do 1. Vocês vão entender porquê. Até 9. Ponto e vírgula. E mais e mais. E aqui eu vou fazer simplesmente o seguinte. O valor de v i vai receber o valor de VI mais o valor de VI menos 1. Daí, por que eu estou começando do 1? Porque se eu começar do 0, esse aqui seria a posição menos 1, e a posição menos 1 não existe no vetor. Não seria um erro de sintaxe, mas seria um erro de semântica. Então, isso aqui já basta para resolver o nosso problema. Por quê? Porque ele vai computar do 1 até o 9, a posição 1, mais a posição 0. E colocar isso na posição 1. Quando ele for computar a posição 2, ele vai computar a posição 2 mais a posição 1. Mas a posição 1 já foi computada com uma soma de 1 mais 0. E assim por diante. Ele vai fazer o acumulado. Para facilitar, vou preencher todos com 1. Que aí o resultado deve ser 1, 2, 3, 4, 5 até 10. Então está aqui o acumulado. 1, 2, 3, 4, 5 até 10. Então, vamos preencher com valores diferentes de 1. 1, 0, 0, 1. 0, 0, 2, 0, 1, 1. Aqui o acumulado. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 4, 4, 5, 6. Bom, esses são os acumulados. Cara, se você já aprendeu a usar o mais igual, você pode usar aqui o mais igual também. E não muda nada, funciona da mesma forma. Que são só exemplos para aprender a trabalhar com vetores.